E aí pessoal, Matheus na área. E hoje galera, eu vou estar ensinando a vocês como fazer um barco de papelão galera. Mas já vou avisar, quem é novo no canal, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para que vocês tenham notificações dos meus vídeos, tá bom galera? Então, sim, bora pro vídeo. Aqui galera, prontinho galera. Aqui ó, prontinho galera, aqui ó. Vou estar ensinando a vocês como fazer esses navios de papelão galera. Ó, esse daqui eu fiz ontem galera. Esse daqui eu fiz ontem de noite, terminei hoje tarde. Opa, não posso mostrar por causa que é privação galera. Olha aqui ó, eu fiz mais um ó. Esse daqui eu fiz hoje, é o esse daqui ó, Britannic. Ó, é igual o Titanic, só que é um pouquinho diferente galera. Aqui ó, vou mostrar pra vocês ó. Aqui, ó, mas esse daqui eu coloquei o nome de Titanic, né galera, não vou derrotar né ó. Deixa eu coisa. Aí ó. E esse daqui é o meu naviozinho do Pac-Man. Tem até os desenhos do Pac-Man que eu acabei de fazer. Eu fiz aquele dia, galera. Ó. Tá até veinho. Ó, a piscininha com o olho do Pac-Man. Galera, e agora eu vou estar ensinando a vocês como fazer. Ó, zigue-zague das bolinhas dele comendo. Agora sim, bora pro vídeo. Estou de volta aqui, galera. Galera, ó. Esse daqui é o casco do verdadeiro Titanic que eu estou fazendo agora, ó. Ele é gigante. Deixa eu colocar aqui. Vou arrumar aqui direitinho aqui. Não fica muito legal. Aí, galera, ó. Olha o tamanho. Ó. Ó. Do tamanho de um trompete. Ó. Aqui, ó. Ó, galera. Galera, eu vou estar ensinando a vocês como fazer, tá? Agora. Galera, quem é novo no canal, se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações para que vocês tenham muitas notificações dos meus vídeos. Galera, deixando isso daqui de lado, vocês vão precisar dos seguintes materiais. Tesoura, como exemplo. Tesoura com ponta. Uma caneta azul, uma caneta vermelha ou uma caneta preta. Pode servir, tá bom, galera? Não vou mostrar o nome, né? Aqui, ó. Uma caneta azul. Galera, e também cola branca, tá bom, galera? Galera, e cola branca. Não pode se escrever da cola branca, né, galera? E, ó, galera, olha aqui, ó. Eu comecei a fazer isso aqui 3h30 da tarde. E já tá de noite, já é 8h48 já. Então, assim, bora. Estou smart to find my mind. It's mine, no, I mean, don't my tune, don't yeah. I need my tune. E galera, eu vou mostrar os seguintes barcos que eu volto com vocês depois que eu terminar o vídeo, tá bom, galera? Nossa, galera, depois de 2 horas aqui, galera, ainda tô com a mesma roupa ainda não tomei banho ainda. Galera, depois de 2 horas, sério, depois de 2 horas eu consegui terminar o barco. E agora eu vou mostrar para vocês, devagarinho. Swing, swing, e vamos começar de baixo. Olha o tamanho do meu barco. Olha o tamanho do meu barco. Olha aqui o tamanho. Ó,
E de frente, ó. Tô de frente. Ó. Gente, agora eu vou voltar pra vocês, só pra vocês verem. Olha o tamanho dessa caldeira. Dá 2 ninhos, ó. Agora você olha aqui em cima, ó. Gente, não tem nada ali dentro, tá? Ó. Tem... É meu. Galera, ficou um pouquinho feio, ó. Ó, aqui com o detalhe que eu acabei de fazer. Deixa eu pegar aqui, que a câmera não tá focando. Não. Das correntes do meu Titanic.